Standing in silence, the stars lean in. In my chest, I can feel this is where we begin. Take me back to the days when we were kids. Reaching for something just beyond our fingertips. Fill my head with every line of poetry. The way you look at me, when you look at me. Antes de ser amor, era oração. Sim, a nossa história de amor começa com uma oração. Lembro-me de quando pedi a Deus um homem exatamente como você. Um homem de Deus. Carinhoso, honesto, que acima de tudo me respeitasse e me amasse assim como eu sou. E quem diria que numa sexta-feira chuvosa traria o amor na minha vida? Você chegou de mansinho, com um sotaque estranho, um olhar doce e um sorriso lindo. E mesmo logo no primeiro encontro, eu fazendo tainarices, batendo a porta do carro, comendo muito e falando bastante, você me beijou. Finalmente chegou o grande dia, né? Quantas coisas passamos até essa celebração. Me lembro que quando eu te conheci, falei que não queria namorar. Mas na verdade eu já queria sossegar. Lembro que eu descobri que Deus age em nossas vidas através do amor. E que se a gente pede com fé, nós somos atendidos. E eu pedi amor. Alguém que eu pudesse amar de verdade, a mulher que Deus escolheu pra mim. E lá estava você. A gente foi se conhecendo melhor e nunca mais nos separamos. Eu percebi que você era o presente de Deus, que realmente a minha oração foi ouvida. Ele te trouxe lá do Rio Grande pra mim, a mulher da minha vida, minha morena. Você me apresentou essa igreja maravilhosa e também me ajudou a seguir. Eu amo seu jeito engraçado, a sua pureza. E o que eu mais amo é que você me faz rir todos os dias. Com você quero formar uma família linda. Oro para Deus nos abençoar com filhos e que juntos possamos ensinar a eles o caminho de Deus. E como eu te falo sempre, o que eu mais quero é que Deus nos abençoe e que a gente fique junto, bem velhinhos, dando risada todos os dias. Te amo. Prometo te amar, te respeitar, ser fiel a ti e leal a ti. Prometo orar com você e por você todos os dias de minha vida. Amo quando você chega em casa e a primeira coisa é sempre me dar um beijo e um abraço apertado. Amo quando me elogia. Eu amo seu sorriso, amo seu olhar, amo seu colo, amo ser sua namorada, sua noiva e sua esposa. Amo sentir que posso ser eu mesma. Saiba que isso me aproxima mais de você. Quero agradecer a Deus pela mulher que me tornou e pelo esposo maravilhoso que tenho. Obrigado, meu amor, por ser esse homem de Deus. Obrigada por confiar
me amar e me apoiar em tudo. Você é o amor da minha vida. Com carinho do seu amor. Pedro, Tainara, olhem para trás, por favor. Olhar para trás é muito importante. Vocês têm uma história que uniram vocês. Vocês acabaram de lembrar isso através desses votos. Lembrem de sempre olhar para trás, através de fotografias, de um filme, ou de uma lembrança numa boa conversa. Lembrem do primeiro beijo, lembrem do compromisso. Lembrem dos momentos alegres que vocês tiveram. Agora, por favor, olhe para os lados. Olhe para essas pessoas. São os teus amigos? São tua família? É a tua igreja? Todos estão aqui porque amam vocês e desejam o melhor para a relação de vocês. Contem conosco. Nós estamos aqui para orar, interceder, ser ombro amigo no que precisar. Agora, por favor, olhem para cima. Nunca se esqueçam daquele que os uniu, daqueles que os chamou, que os transformou e que tem um propósito lindo na vida de vocês. Nunca esqueçam disso. Agora, por favor, olhem para frente. A estrada está aberta. Vivam o que Deus tem planejado para vocês. Em nome de Jesus.